Vamos iniciar então, meninos. O nosso código de ética da nossa profissão enfermagem, senhores, ele é formado basicamente por 119 artigos, tá? Nós vamos ter que ver esses 119 artigos ao longo das nossas aulas seguintes, né? A aula de hoje e as aulas seguintes. Esses 119 artigos, gente, eles são distribuídos basicamente em cinco grupos de artigos, tá? Cada grupo de artigo desse vai representar um capítulo do nosso código de ética. O primeiro capítulo do código de ética sempre vai ser direcionado aos direitos dos profissionais de saúde que formam a equipe de enfermagem. O segundo capítulo do código de ética serão os deveres. Então, o primeiro capítulo, direitos. O segundo capítulo, deveres. O terceiro capítulo vai se referir basicamente sobre as proibições, o que nós somos proibidos de fazer e realizar no momento que estamos desempenhando nossas funções dentro do hospital ou qualquer que seja o ambiente. O quarto capítulo vai falar basicamente sobre todos os tipos de infrações que podem ser cometidas pelos profissionais de saúde e as possíveis penalidades, tá? Como eu disse para vocês, o nosso código de ética vai dizer até qual vai ser a nossa pena. E o quinto e último capítulo do Código de Ética, senhores, vai ser sobre a aplicação dessas penalidades, né? Quais são os códigos que foram infringidos e qual vai ser a pena correspondente a essas infrações, tá? Então, é algo muito extenso que os senhores devem conhecer, devem ter domínio, porque primeiramente cai sempre em concurso público e segundo, é isso que vai reger toda a nossa forma de trabalho. Então, minimamente, os senhores têm que conhecer o que que vocês podem ou não fazer. Porque muitas das vezes a gente acaba quebrando alguns artigos do Código de Ética e infringimos as leis por desconhecimento, tá? Mas o COFEN, ele não perdoa esse tipo de coisa, porque, segundo eles, todo mundo viu isso na faculdade, todo mundo viu isso no curso técnico, no aperfeiçoamento, nas atualizações, sempre. Nós temos contato com isso. Lembrando que esses dados são públicos. Esse anexo, essa resolução, por exemplo, eu peguei no site do COFEN. Então, é livre para qualquer pessoa poder consultar. Então, não tem desculpa de não ter conhecimento sobre o código de ética, tá, meninos? Eles fizeram basicamente uma introdução do que seria, tá, o nosso preâmbulo, o que seria o Conselho Federal de Enfermagem. Que ele tem como principal função a revisão entre uma das funções, né, a revisão e a elaboração do código de ética profissional, que nós vimos ontem. E eles transformaram isso num documento que nós chamamos de Resolução COFEN número 0564 de 2017, tá? O código de ética é bem mais antigo do que 2017, tá, meninos? Mas constantemente ele sofre algumas atualizações e o número de artigos diminuíram, outros artigos eles foram fundidos, novos artigos foram acrescentados, porque a enfermagem acompanha a transformação do tempo e do mundo. Então, a nossa forma de trabalho também se modifica. Nós não trabalhamos da mesma maneira que nós trabalhávamos há 100 anos atrás. Quando eu digo nós, me refiro aos profissionais da enfermagem, tá? Então, constantemente tem essas atualizações e é sobre a responsabilidade do COFEN de fazer todas essas atualizações, as correções pertinentes, enviar aos conselhos regionais de enfermagem para posteriormente os COREN, né, os conselhos regionais de enfermagem, distribuir para os profissionais de saúde que correspondem àqueles que pagam anuidade, que têm sua inscrição ativa ou inativa no conselho. Então, constantemente vai ter essas atualizações. E são essas atualizações, senhores, que costumam cair nas provas de processos seletivos e de concurso público, tá? Então, fiquem sempre atentos quando tiver alguma atualização do nosso código de ética, gente. Aqui. O primeiro código de ética, senhores, ele foi inspirado em uma lei, que é a Lei 5.905 de 1973, que é o que nós havíamos comentado na nossa aula de ontem também, tá? É a partir dessa lei que é criado o primeiro código de ética. Porém, o que nós vamos estudar hoje,
O que está valendo, o que é vigente em todo o território nacional, é a atualização de 2017, tá? Foi a última atualização que nós tivemos. Depois dessa breve introdução que o Coffin fez, ele também veio sobre os princípios fundamentais da enfermagem, que nós destrinchamos isso na nossa primeira aula, né? Para que que serve a enfermagem, como que atuava a enfermagem, como que ela atua hoje, toda a parte histórica, o que é se comportar eticamente, tudo isso foi discutido na nossa primeira aula teórica, que seriam os princípios fundamentais, tá? Só que aqui está escrito com palavras mais difíceis, senhores. Depois de toda essa parte, vamos começar oficialmente o código de ética. Vamos começar com o capítulo 1. O capítulo 1 do Código de Ética Profissional da Enfermagem, como eu já havia dito para os senhores, só vai falar sobre os nossos direitos. E eu quero que vocês notem o seguinte: vejam a quantidade de artigos que nós temos de direitos, a quantidade de artigos que nós temos de deveres e de proibições. Vocês vão ver que deveres e proibições são muito mais artigos do que os nossos direitos, ou seja, nós temos mais deveres do que direito quando nós observamos o código de ética por fora, tá? Senhores, como eu já havia comentado com os senhores também, quando eu comparo o código de ética do enfermeiro, do técnico de enfermagem, do auxiliar de enfermagem, todas as profissões que constituem a enfermagem, e eu vejo, por exemplo, outra profissão da saúde, o código de ética dos biomédicos, dos próprios médicos, do fisioterapeuta, nós conseguimos notar que a enfermagem nós temos muito mais proibição, dever e penalidade do que direitos, tá? Mas isso é culpa de quem não conseguiu se unir e reivindicar todos esses seus direitos junto ao COFEN, tá? Porque por mais que tenha associação brasileira, que tenha conselho regional, que tenha conselho federal, tentando unir a enfermagem, até hoje a gente não conseguiu esse feito. Por isso que, como eu já havia dito para os senhores também, todas as vezes que nós vamos tentar aprovar algo que seja pertinente à profissão, que seja bom para a enfermagem, nós não conseguimos. Quando nós tentamos aprovar o piso salarial para técnico de enfermagem, piso salarial para enfermeiro, até hoje estão há décadas no trâmite para aprovação do projeto de lei. Quando nós conseguimos, tentamos aprovar uma jornada máxima de trabalho de 30 horas por ser um ambiente insalubre, até hoje nós não conseguimos, tá, meninos? E muito se deve o reflexo disso ao que vocês vão ver no nosso código de ética, tá, senhores? Até aqui tranquilo, né? Só essa parte introdutória. Ou alguém tem alguma dúvida? Perfeito. Vamos começar então, tá? Capítulo 1, direitos, apenas direitos, capítulo 1. Só um minuto que tem algum colega querendo entrar. Prontinho. Vamos lá. O artigo número 1 dos direitos, do primeiro capítulo, diz que nós devemos exercer a enfermagem com liberdade, segurança técnica, científica, ambiental, autonomia e ser tratado sem discriminação de qualquer tipo de natureza, seguindo os pressupostos legais e éticos e direitos humanos. Seria basicamente nós sermos respeitados pela nossa profissão e conseguirmos fazer ela de maneira autônoma, sem eu ter que depender de outro profissional para desempenhar minha função, tá? Basicamente seria isso o artigo número 1. E logo de cara nós sabemos que isso não é verdade, que isso não é a nossa realidade. Por mais que esteja escrito que deve ser dessa maneira, de fato a realidade é outra, tá? Vocês veem, você ou já devem ter ouvido falar, já que vocês ainda não estão inseridos no ambiente hospitalar, ainda vão fazer os primeiros estágios, mas com certeza vocês já viram que muitas das vezes alguns enfermeiros eles se submetem a ser meros secretários coadjuvantes de médicos e técnicos de enfermagem secretários de enfermeiros. Meninos, isso não existe. Não está previsto no nosso código de ética, porque ele prevê a autonomia profissional. Cada um fazer o seu trabalho, obviamente que dentro das suas limitações, do seu cargo, tá?
E essas limitações também está prevista no nosso código de ética. Daí vocês vão ver o que que enfermeiro pode fazer, o que que técnico de enfermagem pode fazer, o que que os auxiliares de enfermagem, apesar de serem quase que extintos, ainda nós temos alguns poucos profissionais que são auxiliares de enfermagem podem fazer, e o que que um parteiro pode fazer também, tá? O artigo 2 dos direitos do nosso código de ética diz que nós devemos exercer atividades em locais de trabalho livre de riscos e danos e violência física, psicológica à saúde do trabalhador, em respeito à dignidade humana e à proteção dos direitos dos profissionais de saúde. Agora eu pergunto para você, tem como o pouco que vocês conhecem sobre o hospital criar um ambiente que seja livre de qualquer tipo de violência ou risco físico, psicológico ou à nossa saúde? O que que vocês acham? Isso é real? Tem como fazer isso? Realmente, não tem como, meninos. Constantemente nós somos bombardeados com esses riscos. Riscos físicos, químicos, biológicos principalmente, né? Porque nós tratamos muito de doenças. Fora que nós podemos sofrer agressão física, nós podemos sofrer todo tipo de violência que vocês puderem imaginar, porque nós lidamos com seres humanos. Mas o nosso código de ética prevê que o nosso local de trabalho nos dê a segurança mínima para nós podermos exercer nossa profissão. E isso, infelizmente, não acontece. E quem deveria fiscalizar isso? É o Conselho Regional ou o Conselho Federal de Enfermagem? O que que vocês acham? Essas discrepâncias. Hein, senhores? Quem que deveria fiscalizar essas situações? O COFEN ou o COREN? Por ser característica fiscalizatória, como nós vimos ontem, quem vai fazer a parte de fiscalização sempre será o COREN. Então, se a situação chegou a esse nível, é porque o COREN não está fiscalizando de maneira adequada, tá, senhores? Porque senão não estaria. Porque o COFEN disse para o COREN que tem que ser desse jeito e ele tem que fiscalizar. Porém, isso não ocorre. Porque senão nós não estaríamos nesse caos que nós estamos, no cenário hospitalar, tá, meninos? Vamos para o artigo 3º, ainda dos direitos, tá? O artigo direito que nós temos direitos, quanto profissionais da enfermagem, apoiar ou participar de movimentos de defesa à dignidade profissional, do exercício da cidadania e das reivindicações para melhores condições de assistência, trabalho e remuneração, observado nos parâmetros e nos limites da legislação vigente. Ou seja, nós temos todos os direitos do mundo de lutarmos por algo melhor. Melhores condições de trabalho, melhores salários, melhores equipamentos, melhores tudo, tá, meninos? Nós temos esse direito de acordo com o Código de Ética, tá? Então, o que já é previsto na Constituição, que é o direito à greve, se for o caso, né, o Código de Ética também prevê esse direito aos profissionais. Se na defesa da dignidade profissional, da melhoria da qualidade profissional, os profissionais têm que recorrer à greve, eles estão amparados por lei por isso. Obviamente que, já deixa claro, dentro dos limites e parâmetros da legislação vigente. Se for parar, não pode parar 100%, não se pode fechar um hospital. Tem sempre o percentual mínimo de trabalhadores que devem continuar trabalhando, tá? Mas toda vez que tem greve, a gente sempre vê que é sempre as mesmas pessoas que são ligadas aos sindicatos e é uma quantidade mínima de trabalhadores. E aqueles que estão lutando por melhores condições estão sendo criticados por aqueles que estão lá dentro do hospital e não quiseram aderir ao movimento, tá? Aí começa a desordem e a desunião da enfermagem. Por isso que sempre acaba na mesma coisa, no final não se conquista absolutamente nada, tá? Mas essa reivindicação está prevista tanto na Constituição Federal
quanto no nosso código de ética também, tá? É um dos direitos dos profissionais de saúde do grupo da enfermagem. Vamos ao artigo 4 dos direitos. O artigo 4 dos direitos profissionais diz que nós podemos, devemos e temos direito de participar da prática multiprofissional, interdisciplinar e transdisciplinar, com responsabilidade, autonomia e liberdade, observando os preceitos éticos e legais da profissão. Essa parte de prática multiprofissional, meninos, vem ganhando muita força. Nos últimos anos, principalmente no Sistema Único de Saúde, né? Por quê? No início dos anos 2000, no final da década de 80, 90, nós tínhamos um modelo de saúde brasileiro que o sistema de saúde era praticamente todo fragmentado. O médico fazia a sua parte, o enfermeiro fazia a sua parte, o fisioterapeuta fazia a sua parte, e no final o paciente tinha que ficar indo para lá e para cá recebendo a assistência desses profissionais, né? Os profissionais não conversavam entre si, não discutiam casos e cada um tinha sempre a sua individualidade. Depois, que é o modelo que está vigente hoje em saúde, que é as equipes multiprofissionais, quando um paciente dá entrada no sistema de saúde, ele já é observado por todos esses profissionais ao mesmo tempo. Hoje já se discute caso clínico entre as pessoas, entre os profissionais de saúde, e algo muito interessante que inclusive a Universidade Federal do Acre tem, que é o que nós chamamos de residência multiprofissional. Seria basicamente o seguinte: vou abrir residência multiprofissional em UTI, é uma das que a UFAC tem. Daí vai enfermeiro, dentista, assistente social, nutricionista e fisioterapeuta. As cinco profissões estudando terapia intensiva juntos, para discutirem casos juntos e cuidarem dos pacientes juntos. Obviamente que cada um dentro da sua área de formação, mas trabalhando sempre como uma equipe, tá? Então nós temos o direito de participar dessas equipes multiprofissional, senhores. E é algo que vem ganhando cada vez mais força. Vocês já se depararam com alguma equipe multiprofissional? Já te receberam esse tipo de serviço no SUS? Aí te encontrar muito no, na unidade básica de saúde. Tem bastante. Seja alguém aqui já viu alguma vez? Não? Tudo bem, então vamos dar sequência. O artigo 5º dos nossos direitos. O artigo 5º prevê que nós temos direito a associar-se e exercer cargos e participar de organizações de categorias, órgãos de fiscalização do exercício profissional, atendendo os requisitos legais. Ou seja, nós podemos ser filiados ao COREN, nós somos obrigados a ser filiados ao COREN, porém nós podemos participar da gestão do COREN, como eu havia discutido com vocês ontem. Nós podemos nos candidatar à diretoria, nós podemos nos candidatar a todas as instâncias do COREN e nós também podemos nos filiar aos sindicatos de saúde, sindicatos da enfermagem. Então, todas essas organizações de categoria, nós temos o direito de poder participar delas, tá, senhores? O artigo 6º. O artigo 6º prevê que nós temos o direito de aprimorar os seus conhecimentos técnicos, científicos, éticos, políticos, socioeducativos, históricos e culturais que dão sustentação à prática profissional. É o que hoje nós chamamos de educação continuada. Vocês se formam, terminam o curso de vocês, mas vocês vão morrer estudando, se vocês forem para exercer de fato a enfermagem, meninos. Porque constantemente cria-se protocolo, atualiza resoluções, daí eles descobrem algo totalmente novo, a forma de trabalho pode se revolucionar. Do que da época que eu fiz faculdade para hoje, muita coisa já não vale mais, muita coisa já mudou, e essas atualizações nós vamos ter que fazer sempre. E o nosso código de ética prevê que nós temos o direito de fazer essa aprimoração. Tanto é que os próprios conselhos, os conselhos regionais, os conselhos federais, já dão essas atualizações. Algo bem interessante que vocês já ouviram falar no site Unasus, alguém aqui já tentou entrar alguma vez? Já ouviu falar?
Aí, senhores, um na SUS, alguém já viu? Senão eu mostro pra vocês. Não? Vou abrir aqui pros senhores. Só um minutinho. Abri aqui pra vocês. Unasui, apareceu para todo mundo? Todo mundo conseguindo ver? Perfeito. Um dos exemplos que eu posso dar para vocês dessa parte de educação continuada que é prevista no nosso código de ética. O Ministério da Saúde, juntamente com o Ministério da Educação, eles criaram uma plataforma que nós chamamos de plataforma Arouca. A plataforma Arouca, também conhecida popularmente como Unasus, senhores, é um site onde tem um monte de curso de aperfeiçoamento e atualização que vocês podem fazer. Qualquer profissional da saúde pode fazer. E esses cursos são oferecidos por universidades federais ao longo do Brasil e são todos online em EAD. Alguns deles visam até essa parte da interdisciplinaridade, das equipes multiprofissionais, tá? Aqui, por exemplo, no momento está aberto 54 cursos no Unasus. Independente da época do ano, temos muito interessantes. É bom vocês sempre ficarem dando uma olhada. Por exemplo, aqui nós temos abordagem domiciliar em cuidados paliativos, mas tem todas as áreas que vocês imaginarem, tá? Sobrepeso na atenção primária, daí tem saúde do homem, saúde da mulher, saúde indígena, tem sobre aleitamento, tem todas as áreas da saúde, tá? Vocês podem entrar e se cadastrar na quantidade de curso que vocês quiserem. É só fazer que no final os senhores também vão ter certificado. E são certificados com carga horária boa, tá? Tem cursos pequenininhos, como por exemplo, 6 horas. Nós temos cursos de 60 horas e ano passado, quando eu estava olhando para dar para os alunos de clínica médica, tinha cursos de até 210 horas. Então, as cargas horárias também podem variar muito e tem todas as áreas que vocês puderem imaginar, tá, senhores? É só ficar acompanhando e ver o que mais interessa a vocês, porque tem gente que não gosta da atenção básica, não se identifica. Por exemplo, eu não me identifico muito com a atenção básica, então eu não faria esses de atenção domiciliar, que é da área básica, que é feito pela Universidade Federal de Pelotas. Mas aqui já tem da área hospitalar, tá? Atendimento domiciliar, então temos vários tipos. Até saúde indígena tinha um tempo desse daqui, daí vocês podem ir pesquisando. Ó, minha área, doença do aparelho digestivo, clínica médica, já combina mais comigo. Quem gosta de gerontologia, saúde do idoso, já tem de envelhecimento. Então, essa parte de atualização está sempre disponível para os senhores e todos os cursos são gratuitos. Hoje não estuda quem não quer, apenas quem não quer, tá, meninos? Acesso à internet está complicado, mas a gente pode fazer um esforcinho para tentar conseguir. E isso daqui é tudo online e de graça disponibilizado pelo governo, pelas universidades federais e às vezes tem até de instituições um pouquinho acima das universidades federais, como por exemplo esse daqui da OPAS, a Organização Pan-Americana de Saúde, já é uma instituição um pouquinho maior, ó, a Fiocruz. Então são sempre instituições com bastante credibilidade no meio acadêmico. Já fica a dica para os senhores. São todos grátis, tá? Mas a questão é, como eu disse para os senhores, vocês têm que ficar olhando constantemente, porque sempre vai abrir algum interessante. Nem todos aqui vocês vão gostar, tá? Pediram para me mandar o grupo, eu vou mandar no final da aula, tá? Então, o nosso código de ética prevê que nós temos direito de fazer esses aprimoramentos científicos. Se nós temos esse direito, o governo teria que fazer isso. E uma das formas que ele encontrou foi abrir a plataforma do Unasus. Esse artigo do código de ética sobre atualização profissional, ele é bem interessante. Porque de vez em quando a gente encontra alguns conflitos no hospital. Por exemplo, o enfermeiro quer fazer uma pós-graduação, mas o hospital não quer liberar ele determinadas horas para fazer essa pós-graduação, sendo que no código de ética lá prevê que é um direito dele. Se ele conhecer os direitos dele, ele já vai conseguir rebater e já vai conseguir fazer a atualização profissional dele, tá? O técnico de enfermagem não tem pós-graduação, mas tem aperfeiçoamento, tem atualização e também tem esse direito, tá?
Alguns hospitais até oferecem esse serviço de educação continuada no próprio hospital. Eles têm uma instituição que eles chamam de NEP, Núcleo de Educação Permanente. Os grandes hospitais já têm. Toda vez que tem algo novo, o NEP vai lá e fala para os profissionais participarem do treinamento e faz esses treinamentos. É muito interessante. Tem alguns aqui no estado que tem um NEP um pouquinho mais atuante, como por exemplo o NEP do Santa Juliana é excelente, constantemente eles estão fazendo essas atualizações. O responsável pelo NEP do Santa Juliana é até o enfermeiro Matheus Araújo, o nosso antigo diretor. Acredito que vocês tenham conhecido eles. A Tatiana trabalha no Santa Juliana. Estou correto, Tatiana? Que o NEP ele constantemente faz atualização para os funcionários? Viu? Então nós temos exemplos aqui no estado mesmo, tá? Mas se não tiver, tem na internet. O Ministério da Saúde ofereceu pra gente. Algumas empresas privadas, meninos, também oferecem esses cursos e de maneira gratuita, tá? Eu vou tentar lembrar aqui o que eu tava olhando hoje, que a Nestlé ela tinha feito só para pessoal da saúde. Deixa eu ver. Eu vou mandar o link para os senhores também. Eu não vou achar aqui agora, mas eles têm uma plataforma só sobre Covid, sobre intubação, tinha bastante coisa. Então, empresas privadas também oferecem essa educação continuada. Então, todos vocês têm todas as ferramentas do mundo para poderem estudar, tá, senhores? E isso já é previsto no Código de Ética também. Vamos agora ao artigo 7º dos direitos do nosso Código de Ética. Nós temos acesso à informação relacionada à pessoa, à família e à coletividade quando for necessário, e que isso fique claro. Eu tenho acesso a todo e qualquer tipo de informação do meu paciente, do familiar do meu paciente, do grupo que esse paciente participa, se isso for necessário para o exercício da minha profissão. Por curiosidade, jamais, não interessa a vida dele para os senhores. Tá? Mas se eu precisar dessa informação para me poder trabalhar, para me poder prestar uma assistência, eu tenho o direito de ter essa informação. Isso acontece, tinha muito problema antigamente quando quem monopolizava as informações dos pacientes era apenas o profissional médico. Então nós tínhamos que sempre se reportar a ele porque nós não éramos autorizados a falarem com os pacientes e ter acesso a todos os tipos de informação. Hoje eu posso e devo fazer anamnese no meu paciente, e eu também posso consultar o prontuário dele, eu posso consultar, conversar com os familiares. Então, o acesso à informação já se tornou um direito da enfermagem também, senhores, desde que seja para o exercício da profissão, tá? E lembrando que eu já disse para os senhores na primeira aula, essas informações devem sempre permanecer em sigilo profissional. Tá? Não podem ser expostas a terceiros. Por isso que muitas das vezes o pessoal pergunta como que tá paciente tal, assim, assim, assim. Vocês não podem dar esse tipo de informação, tá, meninos? Porque vocês não vão ser penalizados. Quando a gente for estudar as penas, vocês vão ver que tem até pena para isso. Vamos ao artigo 8º. O artigo 8º do nosso Código de Ética prevê que nós podemos requerer ao Conselho Regional de Enfermagem, ou seja, os COREN, de forma fundamentada, medidas cabíveis para obtenção de desagravos públicos em decorrência à ofensa sofrida no exercício profissional ou que atinja a profissão. Ou seja, se eu for desrespeitado, se eu sofrer algum tipo de agressão, eu. Como profissional, único indivíduo, muitas das vezes não vou conseguir tirar meio que satisfação ou pedir uma retratação por isso. Então, quem tem que fazer isso por nós é o Conselho Regional de Enfermagem, ir lá onde aconteceu a situação e dizer que o profissional tal sofreu tal tipo de situação e ele quer uma retratação, seja lá qual foi, se vai ser um processo, uma retratação pública, um pedido de desculpa, enfim. As medidas são tem das mais variadas maneiras, tá?
Gente, mas quem vai fazer isso é o Conselho Regional de Enfermagem, não vai ser o próprio profissional. Fica até mais fácil pra gente. Enquanto técnico, o quê, Weasley? Você perguntou? Se essas coisas que tá acontecendo, se isso aí que você tá falando Acontecer com o é a técnico? respeito isso, se a respeito das perguntas da anamnese lá. Ah, o técnico deve fazer. Toda vez antes da gente chegar no paciente, a gente tem que fazer a anamnese, tá? O técnico, muitas das vezes, ele tá muito mais próximo do paciente do que o próprio enfermeiro. E o técnico também deve sempre tem direito a consultar o prontuário. Então lá ele vai pegar todas as informações. Não é restrito, não, tá, meninos? Vamos lá, vamos dar continuidade. É, tanto é que muitas das vezes quem dá as informações para os enfermeiros são os próprios técnicos. Eles falam, eles são os primeiros a identificar que tem alguma coisa errada, reporta para os enfermeiros e se o enfermeiro não conseguir resolver, ele reporta ao médico, tá? Mas os técnicos devem sim fazer anamnese com seus pacientes. Vamos ao nono artigo. Ainda dos direitos, tá? Nós estamos discutindo apenas direitos que nós temos. O nono artigo prevê que nós temos direito de recorrer ao Conselho Regional de Enfermagem, ou seja, ao COREN, né? De forma fundamentada. De forma fundamentada é o quê? Toda vez que o COREN diz de forma fundamentada, é que eu tenho que ter um embasamento para poder reclamar, para poder questionar. Tá? Não é porque eu quero, por livre e espontânea vontade, eu quero. Eu tenho que ter uma fundamentação por que disso, tá? Então, de forma fundamentada, eu posso sempre recorrer ao COREN quando eu for impedido de cumprir o código de ética, a legislação do exercício profissional, as resoluções, as decisões e os pareceres do COFEN, tá? Então, toda vez que eu querer fazer algo que está previsto no código de ética, que é o meu direito, o meu dever quanto enfermeiro, quanto técnico de enfermagem, e eu não conseguir fazer isso, eu sempre vou recorrer ao COREN, tá? Para que eles se resolvam com a instituição que está me proibindo de exercer a minha profissão, tá? Então, vocês não vão precisar arrumar atrito com o hospital, com a instituição que vocês trabalham. O COREN está para defender os senhores nessa parte. Vocês têm direito a esse auxílio, tá? Nesse auxílio do COREN. O pessoal utiliza isso muito? Não. Todas as denúncias e reclamações que eu vejo do COREN é profissional reclamando de profissional. E nenhuma é algo pertinente à melhoria da classe, tá? Por isso que nós estamos como estamos. Vamos ao artigo 10º. O artigo 10º diz que nós temos direito de ter acesso pelos meios de informações disponíveis às diretrizes políticas, normativas e protocolos institucionais, bem como a participar da sua elaboração. Muitos hospitais, eles têm protocolos próprios, né? A gente utiliza no SUS geralmente os protocolos do Ministério da Saúde, ou o protocolo da Secretaria Estadual de Saúde, da Secretaria Municipal de Saúde, e algumas instituições, principalmente particulares, têm os seus próprios protocolos. Na elaboração desses protocolos, seja tanto no, na esfera governamental ou na esfera privada, nós da saúde, da enfermagem, nós temos o direito a participar da elaboração. Por quê? Somos nós que vamos seguir essas resoluções, esses protocolos. Então, nós temos que estar na equipe de elaboração deles também. Nós vamos seguir, os nossos colegas vão seguir, a enfermagem todinha vai seguir, né? Então, nada mais justo do que nós participarmos também na elaboração desses documentos. Artigo 11º. Formar e participar da Comissão de Ética de Enfermagem, bem como das comissões interdisciplinares da instituição que você trabalha, tá? Algumas instituições têm esse comitê de ética, essa comissão de ética. Se tiver, você também tem direito a participar. Daí vai variar muito da instituição como vai ser feita.
essa participação. Se vai ser por eleição de profissionais que vão se candidatar, ou se vai ser a livre demanda, uma pessoa vai chegar e demonstrar que ela tem interesse de participar dessa comissão de ética, mas ela não pode ser excluída de maneira alguma, tá? Nós temos direito a participar dessas comissões também. O próprio Corém tem uma comissão de ética profissional, então nós temos direitos também de participar dessa comissão de ética. Se não mudou, que eu não vi as últimas atualizações na última eleição, uma das responsáveis pela comissão de ética era a enfermeira Ravena Ferreira, que inclusive foi professora durante muito tempo no nível superior, tá? Então é um exemplo que nós da enfermagem podemos participar dessas comissões. É só enfermeiro, meninos? Não. O que eu estou mostrando para vocês é a enfermagem, tá? Então, o técnico também deve, na verdade, participar dessa comissão de ética. Porque é essa comissão que vai julgar, vai identificar qualquer infração ética. Então, nada melhor de alguém que seja da profissão para conseguir identificar esse tipo de coisa. Então, nós temos esse espaço também, senhores. Vamos ao 12º, artigo 12º. O artigo 12º prevê que nós temos o direito de abster-se de revelar informações confidenciais que tenha conhecimento em razão ao seu exercício profissional, ou seja, sigilo profissional. Se quiserem que você quebre o sigilo profissional, não façam isso. Se outra pessoa perguntou uma informação e querem obrigar você a falar, meninos, vocês não podem fazer isso. Vocês não podem revelar informações confidenciais, porque senão vocês vão ser processados e penalizados, tanto na esfera civil, na esfera criminal, e também vocês vão ter um processo na comissão de ética do Corém, tá? Então não revele essa informação. Nós podemos revelar esse tipo de informação em apenas duas situações específicas, tá? Se o paciente te confiou uma informação, um segredo, e pediu para você não contar para ninguém. Você, obviamente, por ser profissional, você não vai fazer isso porque você não vai querer ser processado. Mas em duas situações específicas, nós podemos e devemos fazer isso. A primeira situação é sobre ordem judicial. Se vocês forem intimados a um processo e o juiz perguntar lá no tribunal o que foi dito, o que foi realizado, o que foi feito, aí vocês podem, devem responder, tá? Devem revelar essas informações. E o segundo caso é quando essa informação for de interesse de saúde pública, se aquela informação afetar outras pessoas além do próprio paciente. Querem um exemplo claro? Por exemplo, nós estamos no posto de saúde, unidade básica de saúde. O enfermeiro técnico de enfermagem, ele está na sala de teste rápido, onde a gente faz testagem rápida para todos os tipos de doenças venéreas, né? As infecções sexualmente transmissíveis. Chega um paciente do sexo masculino e nós vemos que esse cidadão está contaminado com o vírus do HIV. Essa informação é sigilosa, sim ou não? Ou eu posso dizer para qualquer pessoa? O diagnóstico dele, meninos, o que que vocês acham? Senhores, o teste deu positivo. Eu tenho que manter o sigilo, né? Eu tenho que manter o sigilo porque o meu código de ética diz que eu tenho que fazer isso. Agora vamos ver a mesma situação por outros olhos. Se essa pessoa, se esse cidadão que foi testado positivo para HIV, for casado, como que fica a mulher? Ela tem direito a saber ou não? O que vocês acham, senhores? Sim, então eu quebrei o meu sigilo profissional porque é de ordem de saúde pública. Eu tenho que pegar a parceira sexual ou parceiro sexual desse cidadão e fazer o teste também para ver se ela foi contaminada. Então, nesse caso, eu quebrarei o sigilo profissional. Apenas nessas duas situações, saúde pública ou sobre ordem judicial, tá?
Daí a mulher testa negativo. Só o homem está infectado e a mulher não. O que que isso significa para os senhores? E aí, meninos? Podem falar, não tenho medo de errar, não. Isso mesmo, que foi uma traição, uma infidelidade, tá? Eu posso destruir o casamento? Posso, mas antes de destruir um casamento, do que eu deixar uma mulher infectada pelo vírus do HIV sem o tratamento, tá? Então, em situações específicas, quanto essa, que é os que a gente sempre tem contato, meninos, eu posso cortar esse sigilo. E muitas das vezes eu nem digo. Já houve casos, por exemplo, que eu fiquei muito tempo na sala do teste rápido, que eles falavam, eu falava, olha, traga sua parceira sexual porque a gente tem que fazer a testagem nela. Daí eles, enfermeiro, você vai falar para ela? Daí eu sempre respondia que não, ele que ia falar na minha frente, tá? Então a gente tem que tomar cuidado com essas coisas também. Eu só posso quebrar o sigilo profissional nessas duas situações: ordem judicial ou se for de interesse de saúde pública. Vamos ao artigo 13º, senhores. Até aqui os senhores estão entendendo? Porque eu estou lendo os artigos, estou comentando, estou dando exemplos. Está dando para entender dessa maneira? Perfeito. Então vamos dar continuidade. Artigo 13º. Como eu disse para vocês, às vezes pode ficar um pouco cansativo, tá? Mas faz parte. Aí nós vamos ter que realmente estudar o código de ética de enfermagem todinho. Nós ainda estamos nos direitos, no primeiro capítulo. Vamos ao 13º. Só um minuto, tem algum colega querendo entrar agora. O artigo 13º prevê que nós temos direito disso. Prestem atenção, tá? A esse artigo, que ele é bem interessante, eu lembro do 13º. Suspender as atividades individuais ou coletivas quando o local de trabalho não oferecer condições seguras para o exercício profissional ou desrespeitar a legislação vigente, ressalvada as situações de urgência e emergência, devendo formalizar imediatamente a sua decisão por escrito ou por meio de correio eletrônico ao Conselho Regional de Enfermagem, o COREN. O que que esse artigo diz? Que toda vez que vocês se virem em uma situação muito precária, meninos, uma situação de risco, que o local não oferece situações mínimas para vocês desempenharem as funções de vocês, vocês podem e têm o direito de se negar a prestar assistência, se negar a trabalhar sobre aquelas condições, vírgula, com exceção das urgências e emergência. Urgência e emergência, você é obrigado, que vocês vão ver no nosso código de ética, nos nossos deveres, a atender, independentemente do caos que esteja o hospital. Fora urgência e emergência, vocês podem se negar, sim, ao atendimento. Mas não é apenas se negar, tá, meninos? Vocês têm que comunicar ao COREN por que que isso foi feito, para ele ir lá constatar a irregularidade e poder defender você. Porque senão depois você pode ser processado por negar socorro, por negar assistência ou por abandono de plantão. Abandono de plantão é crime, tá, meninos? Então nós temos esse respaldo se eu comunicar ao COREN. Eu posso muito bem me negar a fazer ou a trabalhar num local que não me ofereça qualidade mínima, recurso mínimo de desempenhar minha função na hora da assistência. Se esse local não for urgência e emergência. Se for urgência e emergência, não tem outra maneira. Vocês são obrigados a prestarem assistência, tá, senhores? Que isso fique claro, que vocês têm esse direito, porém, urgência e emergência é uma exceção. Isso ficou claro para os senhores? Sim. Vocês sabiam dessa informação que nós podemos, em algumas situações, negar, se negar a executar procedimentos, executar nossa profissão? Eu tinha ouvido falar nisso antes. Eu. Por isso que é importante a gente conhecer os nossos direitos, tá? Por isso que tem essa disciplina no curso técnico, no curso superior também tem a mesma disciplina.
Vamos para o próximo artigo, artigo 14º. Nós temos o direito de aplicar o processo de enfermagem como instrumento metodológico para planejar, implementar, avaliar e documentar o cuidado de enfermagem, família e coletividade. Tá? Gente, o processo de enfermagem, que a gente chama de processo de enfermagem, vocês vão estudar ele bem detalhadamente na disciplina de administração em saúde e administração em enfermagem. Vocês não tiveram essa disciplina ainda, né? Ou já? Administração, vocês já tiveram, senhores? Não? Vocês vão ver, tá? Lá o professor vai explicar direitinho o que é o processo de enfermagem. Mas o que seria o processo de enfermagem? O processo de enfermagem é um instrumento de trabalho do enfermeiro, da enfermagem como tudo, né? Mais especificamente do enfermeiro, porque é o enfermeiro que monta o processo de enfermagem, que nós chamamos de sistematização da assistência de enfermagem, o famoso SAI, tá? Onde o enfermeiro ele faz a anamnese, coleta os dados, obviamente que o técnico também faz a anamnese, pode auxiliar a gente nesse momento. O enfermeiro faz o exame físico, coleta todas as comorbidades, vê o resultado dos exames e depois nós vamos fazer prescrição de cuidado. O enfermeiro prescreve, tá, meninos? Médico prescreve medicamentos, enfermeiro prescreve cuidados. Quem vai desempenhar a nossa prescrição, quem vai executar a nossa prescrição, vai ser o técnico de enfermagem. Esse trabalho todinho, que eu falei, obviamente, que super rápido, que é bem mais complexo do que isso, nós chamamos de processo de enfermagem, tá? Que vocês vão estudar bem detalhadamente. Mas nós temos o direito, sim, de implementar essa ferramenta de trabalho. Hospitais que têm sistematização da assistência de enfermagem, a famosa SAI, são hospitais de excelência, tá? Às vezes o hospital não é tão bom assim, mas em um setor específico eles conseguem implementar o SAI. Você vê que a qualidade da assistência é muito melhor, porque é organizada, é protocolada, é padronizada. Tanto fica muito claro o que que o enfermeiro tem que fazer, o que que o técnico tem que fazer, e se ele não fizer, que ele possa responder por isso. Então, nós temos o direito de utilizar essa ferramenta de trabalho. Em muitos setores, por exemplo, a UTI, quase todas as UTIs a gente tem SAI. Pelo que eu vi no estado do Acre, todas as UTIs têm SAI, então fica mais fácil de trabalhar. Por isso que a atividade prestada lá é de muito mais excelência do que enfermarias que são abandonadas, por exemplo. Tá, mas nós temos esse direito, sim, de utilizar essa ferramenta de trabalho. O artigo 15º. Nós temos o direito de exercer cargos de direção, de gestão e coordenação no âmbito de saúde ou de qualquer área direta ou indiretamente relacionada ao exercício profissional da enfermagem. Como eu já disse para os senhores, gente, nós da enfermagem, nós temos sim uma área de trabalho paralela àquela assistência direta ao paciente, que é a área administrativa e aos cargos de alta gestão. Para vocês terem uma ideia, com exceção do cargo de secretário municipal e estadual de saúde, que infelizmente são cargos públicos que são nomeados pelo governador ou pelo prefeito, todas as outras diretorias, superintendências deveriam ser ocupadas por alguém da enfermagem. Quase tudo é enfermeiro, mas eu já vi técnicos de enfermagem que também são gestores e diretores de unidade. Também podem, porque a enfermagem é o único curso da área da saúde, de todas as profissões da saúde, que tem a disciplina de administração e gestão em saúde. Tá, meninos? O diretor do pronto-socorro, o Horácio Peniche, é um enfermeiro. A ex-superintendente da fundação era uma enfermeira, agora colocaram um militar. Não sabemos como, mas colocaram um militar, mas era uma enfermeira. As diretoras das UPAs são enfermeiras. Das unidades básicas de saúde, podem procurar. Quem é a diretora do posto de saúde da URAP é sempre uma enfermeira e técnicos de enfermagem. Eu já vi alguns técnicos de enfermagem que eram gestores, de unidades básicas de saúde também. Mas, nas secretarias municipais e estaduais de saúde, como eu já disse para os senhores, são cargos políticos, politizados. Então, muitas das vezes não é ocupado pela enfermagem, tá? Por outro profissional de saúde e, pasmem, meus senhores, às vezes por alguém que não tem nada a ver com a saúde.
vocês veem ao longo do nosso estado mesmo, que tem secretaria de saúde aqui, principalmente os municipais, que é ocupado por professor, por advogado, tá? Por engenheiros, nada a ver com a saúde. Nunca pisaram num hospital, a não ser como paciente, tá? Mas aqui a gente ainda está mais ou menos, né? Que o nosso secretário estadual de saúde, se não mudou, acredito que não tenha mudado ainda, é dentista. Você sabe me dizer que é ainda o dentista? O secretário estadual de saúde? Não. Ah, era um dentista, tá? Então, senhores, vocês têm o direito de exercer esses cargos também, tá? De diretoria, direção. Então, é comum, não é fora da realidade. É muito comum, só não nas secretarias, que, como eu já disse para os senhores, são cargos mais por indicação política, mas os demais são sempre nós, da enfermagem. A outra é uma zeladora. Onde que é esse posto, Wesley? Que é uma zeladora. A diretora da unidade de saúde é uma zeladora. Que posto é esse? Eu não tive, tinha conhecimento de Belo Jardim, UBS do Belo Jardim 1. É, realmente, então eu já fico. Quando é assim, quando não é ninguém da enfermagem, a gente já fica imaginando como deve ser a assistência. Meninos, porque quando é um enfermeiro, um técnico assim, daqueles que realmente estudaram, entende de administração, a gente vê que o trabalho flui. E minimamente eles entendem de saúde, tá? É, não quer dizer, por exemplo, que no caos, na emergência, essa pessoa não vai sair do cargo dele de diretor para ir atender. Os excelentes profissionais já fazem isso. Eu já vi muito enfermeiro e muito técnico fazer isso. Sair lá do seu escritório e ir atender o pessoal que estava mais necessitado do que o trabalho burocrático, tá? Mas o cargo oficial deles era de direção. Vamos para o artigo 16º. O artigo 16º prevê que nós temos direito de conhecer as atividades de ensino, pesquisa e extensão que envolvam pessoas ou local de trabalho sobre a responsabilidade profissional, tá? É os famosos CEPs, que os senhores viram na disciplina passada, os comitês de ética e pesquisa, tá? Muitas instituições têm o seu próprio comitê de ética e pesquisa, tá? A Secretaria Estadual de Saúde tem, a Fundação tem e as universidades também têm. O FAC tem o seu CEP, a Uninorte tem e a Unimeta também tem, que foi uma das mais recentes. Então, no próprio hospital tem esses comitês de ética, onde as pessoas submetem os seus projetos para poderem fazer pesquisa dentro do hospital, tá, meninos? Então, nós podemos sim, nós temos direito de conhecer todas as pesquisas que são desenvolvidas, principalmente se for o nosso setor de trabalho. A gente tem esse direito de saber o que nós estamos envolvidos lá no meio. Porque, querendo ou não, por mais que a pesquisa seja paralela à outra pessoa, o setor está sob nossa responsabilidade e nós estamos envolvidos nesse cenário. Então, eu tenho direito a entender o que está ocorrendo ali. 18º. Nós temos direito também de ter reconhecido a sua autoria ou participação em pesquisa, extensão e produção técnico-científica, que é se eu participei, se eu contribuí, nem que seja para coleta de dados ou para escrever um trabalho que foi realizado no meu setor de trabalho, o meu nome tem que estar lá dentro, tá? Ele tem que constar na produção final. Seja essa, se fizeram um artigo da pesquisa no meu setor de trabalho, meu nome tem que estar naquele artigo, tá? Então eu também tenho esse direito. Isso estava ocorrendo, tinha muito problema quando eram doutores que estavam fazendo essas pesquisas. Porque os doutores geralmente, os anteriores, né? Os doutores raízes, que nós chamamos, eles colocavam um monte de gente para coletar dados deles, mas porém só o nome dele aparecia na pesquisa, tá? Eles monopolizavam essas pesquisas científicas. Hoje eles são obrigados a colocarem todos os participantes. Se a pessoa preencheu uma ficha para ele, ela tem que colocar a participação dela, tá? Vamos dar sequência. Artigo 19º.
Nono, dos direitos ainda. Nós temos direito de utilizar-se dos veículos de comunicação, mídias sociais e meios eletrônicos para conceder, lá vem, entrevista, ministrar curso, ministrar palestra, ministrar conferência sobre assuntos que sejam de sua competência. Não vão me inventar, vocês, ainda que nem se formaram, tem muito aluno que faz isso, de querer participar de um congresso, participar de um curso dentro do hospital se ele não entende o mínimo do que ele está falando. Tá? Mas se você entender, se você tiver formação, se você tiver pelo menos experiência na área, você tem o direito de utilizar todos os veículos de comunicação, seja do hospital ou até das secretarias, para poder divulgar o seu trabalho, divulgar a sua pesquisa, tá? Tanto é que os congressos, meninos, quando tem congresso de saúde, eles sempre antes de ter o congresso propriamente dito, eles abrem espaços para você publicar a sua pesquisa. Você manda, se eles aprovarem, você vai poder apresentar a sua pesquisa. Nós também temos esse direito. Infelizmente, eu só vejo poucos enfermeiros, ainda são poucos, tá? Poucos enfermeiros fazerem isso. Eu não tô vendo, e isso eu digo infelizmente, técnicos participarem da educação continuada, técnicos de enfermagem fazendo pesquisa, se envolverem nessa área, que é uma área que vocês têm direito a fazerem, tá? Vamos, e isso nós discutimos bastante na nossa disciplina anterior, tá, senhores? Então, não vou me prolongar nesse mérito. Vamos ao 20º artigo dos nossos direitos. Nós temos direitos, meninos, de anunciar a prestação de serviço para os quais detenham habilidades, competências técnicas, científicas e legais, tá? Isso é muito interessante e eu não vejo isso acontecer muito também, mas deveria ter com mais recorrência acontecer. Os senhores, por exemplo, terminaram o curso técnico de enfermagem, estão trabalhando na enfermaria e fizeram uma extensão em instrumentação cirúrgica. Você pode, você deve falar para o gestor do hospital: olha, eu sou técnico de enfermagem, eu tenho especialização, aperfeiçoamento em instrumentação cirúrgica e eu seria melhor aproveitado no centro cirúrgico do que na enfermaria. Tá? Então nós temos esse direito também. Por quê? Nós estamos vendo gente que é formada em urgência e emergência trabalhando na maternidade. Nada a ver, tá, meninos? Então não seria melhor pegar o pessoal da obstetrícia e colocar lá e da urgência e emergência colocar no SAMU? Cada um já fica mais ou menos na sua área. O trabalho flui e a assistência vai ser de uma excelência cada vez melhor, tá? Então nós temos esse direito de anunciação, independentemente da área que vocês forem escolher, tá? Artigo 21º, direito à imagem, tá? Esse artigo sempre vai dizer respeito a direito à imagem. Vocês podem negar-se a serem filmados, fotografados e expostos em mídias sociais durante o desempenho da profissão de vocês, tá? Da atividade profissional dos senhores. Vocês estão lá no hospital, imagine, vocês estão lá no hospital, chega o. Vocês estão no hospital estadual. Chega o governador na época de campanha querendo tirar foto de todo mundo, falando que a assistência é maravilhosa, que ele investiu nisso, que ele investiu naquilo, e utilizar a imagem de vocês para fazer esse tipo de campanha, tá? Vocês podem se negar a participarem desse circo que eu digo, tá, gente? Porque tá previsto no nosso código de ética. E sem ser punido por isso, tá? Se vocês forem punidos por isso, por se negar, pode bater lá no Corém que eles vão resolver para os senhores. Eles devem resolver esse tipo de situação para os senhores. Não é à toa que a gente paga a anuidade que existe o Conselho Regional de Classe para isso, tá? Vamos ao artigo 22º. Nós temos direitos, e que isso fique claro, que é um dos artigos mais importantes dos nossos direitos, do capítulo 1 do nosso Código de Ética, a nos recusar, meninos, a desempenhar e executar atividades que não sejam de sua competência técnica, científica, ética ou legal, ou que não ofereçam segurança ao profissional, à família e à coletividade. Se vocês não souberem realizar o procedimento, não souberem realizar a assistência, vocês podem se negar a fazer, se vocês não souberem, tá? Se vocês não saberem, mesmo assim inventarem de fazer e cometerem algum erro, isso nós vamos chamar de imperícia, que foi um dos temas da nossa primeira aula. Outra coisa,
Acontece muito de enfermeiros quererem delegar atividades que são pertinentes à área dele para os técnicos fazerem. Não é para técnico ficar fazendo o trabalho de enfermeiro, porque se o técnico errar, a culpa vai ser dele, tá? Porque ele tem o direito de se negar a fazer esse tipo de procedimento. E o pior que nós estamos vendo muito aqui no estado do Acre, muitos técnicos de enfermagem ingressam no nível superior. Obviamente, todo mundo tem direito a fazer o um nível superior, sair de técnico e virar um enfermeiro. Porém, enquanto ele está trabalhando lá no hospital, o contrato dele é de técnico. Ele não pode desempenhar papel de enfermeiro por ele estar estudando ou por ele ter se formado em enfermagem. Ele pode desempenhar apenas a função a qual ele foi contratado, a qual ele assinou o contrato dele. Porque numa dessa, ele, mesmo formado em enfermagem, e pô lá, técnico passou uma sonda. Tudo bem, esse técnico se formou em enfermagem, então ele pode passar uma sonda. Mas lá no hospital, ele está trabalhando como técnico. Então ele vai ser penalizado por estar fazendo uma coisa que não é pertinente ao contrato dele, tá? Tome muito cuidado com isso também. E se ele não fez enfermagem? O enfermeiro simplesmente falar para o técnico passar uma sonda. Ah, o técnico já vi há muitos anos o enfermeiro fazer isso e é fácil fazer. Não façam, meninos. Se não for da competência técnica dos senhores, não façam. Que isso fique bem claro, tá? Obviamente que tem técnico que passa a sonda maravilhosamente bem, que faz o procedimento muito melhor do que muitos enfermeiros. Porém, não é da competência dele, tá? E no artigo prevê qual que é o trabalho que o técnico pode fazer ou não. Tome cuidado com isso também, que nós já tivemos muitos problemas no hospital. Porque quando a situação piora, quando o erro acontece, o enfermeiro sempre vai se eximir da culpa. É natural do ser humano, então vai ser culpado quem executou a atividade. Por que ele vai ser culpado? Porque no código de ética diz isso e ele está ciente que no código de ética tem esse artigo. Tá? Vocês estão tendo ciência disso agora. E no nível superior eles também têm ciência, porque eles também estudam o código de ética. Vamos ao nosso último artigo dos direitos, do capítulo 1 do nosso Código de Ética. Nós temos o direito de requerer junto ao gestor a quebra de vínculo da relação profissional ou de usuário quando houver risco à sua integridade física ou moral, comunicando ao COREN e assegurando a continuidade da assistência de enfermagem. Ou seja, se houver que o ambiente ele me oferece risco, por mais que eu seja concursado público, e eu ver que aquele ambiente é insalubre, que não tem como trabalhar, eu posso falar para o gestor que eu não quero trabalhar naquele local. Eu tenho esse direito de não querer trabalhar naquele local. Se for concurso público, eles vão ter a obrigação de te alocar em outro local, né? Em outro campo, em outro hospital, em uma unidade básica de saúde. Na esfera privada, infelizmente, isso não acontece. No máximo que eles podem fazer é trocar você de setor, tá? Ou simplesmente te desvincular da empresa, tá? Mas no servidorismo público, por ter essa relação, fica um pouquinho mais, uma segurança um pouquinho maior para o profissional, tá, meninos? Mas nós podemos sim requerer ao gestor ao quebrar o vínculo se eu não me sentir confortável em trabalhar em determinado local. E assim nós encerramos nosso primeiro capítulo do nosso código de ética. E vocês viram que é muita coisa, e nós vimos apenas 23 artigos.